segundo lance, pé esquerdo, espalma o gol! Aí trabalhando, Rafael Veiga, cruzamento pro Luiz Adriano, espalma o gol! Milagre! Agora o Keco vem, agora o Keco vem, são quatro do Flamengo contra dois do Goiás, que pancada do Keco, que defesa do... Olha só, carregou e mandou... As coisas aconteceram, Deus fez na minha vida e hoje eu terminei sendo campeão jogando. Peço desculpas pela falha que eu tive. A gente fica triste porque eu não queria falhar, mas estou muito feliz porque eu estou realizando meus sonhos. E só eu sei que eu passei para chegar até aqui, só eu, minha família, minha mãe, minha irmã. E o pai que está lá no céu, graças a Deus. Minha noiva que está comigo, meus amigos, eu só quero agradecer a todo mundo. Eu tô realizando meu sonho, não só o meu, do meu pai que se foi, da minha mãe, da minha irmã, que desde pequeno, há 12 anos no clube, eu lutei por isso e hoje estou conquistando o Brasil. E eu só tenho a agradecer a todo mundo, a todos que torceram. A nação rubro-negra, obrigado pelo apoio.